non <tune sound> Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez a unboxing do Galaxy A42. Você já ouviu falar desse celular? Meu, tá longe de chegar no Brasil ainda. Pode ser que ano que vem ele venha para o Brasil e seja o 5G mais barato que vai existir no Brasil. Com certeza vai ser um deles. Porque esse smartphone é barato, entre aspas, lá fora e muito completo. Pode ser um smartphone que venda muito, na verdade, no Brasil, porque a gente tem tops de linha que tem 5G e a gente nem usa o 5G direito. Pelo menos a galera que. Enfim, quase ninguém usa o 5G. Mas é um smartphone tanto da Samsung com exclusividade. Não vi nenhum unboxing. Que alguém do Brasil tenha feito ainda com exclusividade. Então já deixa o like e se inscreve aí que a gente vai fazer muito vídeo sobre esse smartphone. Galaxy A42, quem diria, hein? Quem diria que iríamos, iríamos chegar aqui do, do Galaxy Y? Quem veio do Pocket aí? Comenta aí qual foi o seu primeiro celular. Vamos tirar isso aqui da caixa, ó, lacradinho, lacradinho, meu. Exclusividade, olha lá, vamos tirar aqui. Esse smartphone tem 128 GB de armazenamento, um design bem diferenciado e eu espero muito que o meu tenha o idioma português, porque eu acabei de ver aqui uh, esse papelzinho, ó, como vocês podem ver aqui, ó. Então, traduzindo, note em U, câmeras de 48 megapixels, leitor digital na tela. Olha só que top! Meu, deixa eu ver esse aparelho aqui está bonito. Eu vi um papelzinho aqui, vamos tirar. Mudou, hein? O design é outro. Caramba! Assim, ó, smartphone pra mim. Eu gosto do preto, branco e geralmente algumas cores, com algum degradê, às vezes fica legal. Mas esse aqui, a, o Note não é o mesmo. Não é o mesmo. Eu vou mostrar, calma lá. Não é o mesmo. O Note não, quer dizer, a moldura das câmeras ficou quadradinha. Olha só. Vai, vou mostrar pra vocês. Ó, quatro câmeras. Olha só essas câmeras, do jeito que ficou agora. Mudou bastante o design. Olha só. Olha só o reflexo, meu. Que smartphone maravilhoso, meu. Ficou muito lindo. Olha só, o note aqui ficou quadradinho, diferente, né? diferente. Botão power, botão de volume. Olha o contraste para a tela com essa lateral aqui. Caramba, sensacional. Gaveta, USB-C, tentado fone de ouvido e o alto-falante. Bacana, meu, vem tentado fone de ouvido já é top. Já é top não, né? Já é legal. Ó, iniciando aqui Galaxy A42 5G, meu, sensacional. Vamos continuar o que vem aqui na caixa. A gente tem um fone, o fone Raiz. Esse fone Raiz Vamos dar valor enquanto vem, né? Vem um fone raiz, vem o cabinho USB-C para a gente carregar e vem aqui também um carregador, né? O adaptadorzinho de tomada fast charge porque ele tem uma bateria bem grande também que eu já vou falar para vocês. Bom, é isso que vem na caixa. Vamos dar valor enquanto vem carregador e fone de ouvido, né? Então vamos dar valor porque outras marcas aí já não estão mandando mais. Se a gente gosta quando tem carregador e fone de ouvido. Deixa eu ver se eu vou deixar a caixa aqui, esse vídeo, acho que vou deixar aqui do lado, eu nunca deixo, eu deixo sempre a mesa limpa, hoje eu vou deixar aqui. Outra coisa, esse smartphone, meu, só no que vem para vir para o Brasil e olha lá, então é exclusividade mesmo, comenta o que você vai achar dele e se você for muito do futuro, eu vou deixar o link para você comprar aí na descrição, por enquanto não tem, não tem, só, só aqui né gente, então vamos ir configurar ele. Vamos selecionar aqui Português Brasil. Legal da Samsung porque não tem essa, né? Tem Português Brasil, rebelezinha hey, belezinha. Agora sim, agora vamos lá, vamos lá com certeza. Eu vou fazer a configuração dele aqui, mas lembrando: tem 5G, ele tem quatro câmeras, a gente vai comentar sobre a tela, mas eu vou fazer aquela configuraçãozinha rápida. Processador, muita gente assim não tem muita informação sobre esse smartphone. A gente já tem ele aqui. Parece parece de mentira, mas é real. E assim, ele tem um Snapdragon, ele tem um processador Snapdragon top. Vocês vão gostar, vocês vão gostar. Só vou configurar aqui rapidinho. Aqui na configuração já, ele já pediu pra gente colocar aqui o reconhecimento facial. Então ele tem reconhecimento facial e o leitor digital. A gente vai usar o leitor digital. Vamos colocar um padrão aqui, né? Padrão, bem padrão. Vamos lá. E o leitor digital aqui na tela, né? Então, a tela? Onde que é o leitor digital? Aqui. Aqui não tinha aparecido? Achei. Ah, que isso. Então tem o leitor digital na tela. Ele tem uma tela de 6,6 polegadas. AMOLED, uma telinha topada da Samsung, né? E voilá, está configurado. Meu, essa telinha tá incrível, meu. Que smartphone bonito, bonito mesmo. Como eu falei para vocês, tela de 6.6 polegadas, AMOLED da Samsung. O leitor digital, ó, vamos testar aqui ver se ele vai ligar lá com o leitor digital já ou ele vai dar um migué e pedir para gente colocar a senha. Vamos ver aqui, não. Né? Colocar aqui e não. Que é isso? não foi, foi, que é, é sem corte, meu, não, não foi de primeira, vamos ver, será que é porque eu configurei errado? Não leu, agora leu, será que eu cadastrei errado? Vamos ver, acho que tem que pôr assim, é, tá, tá bom, talvez eu esteja colocando o dedo errado, talvez, mas vamos lá, meu, vamos ver o slot desse, desse carinha aqui, como é que é, se ele tem dual chip, tri chip, porque, meu, é 5, cinco... tá ah, bom, achei que não vinha nada não aqui, ó, Vamos ver se ele vem capinha, né? Esquecemos, ó. Fica escondido ali, eu nunca ia saber. Então vem uma capinha. Isso, isso é bom. Vamos dar valor. Apple! Apple! Ô, oh, ô, oh, por favor, né? Manda uma capinha, manda um carregador aí pra gente. Enfim, a capinha fica mais ou menos assim, ó. Vou tentar terminar de colocar ela não, porque depois já ia tirar. Vamos ver o slot aqui pra ver se é dual chip, já que é 5G. Vamos ver como é que é esse nesse tal de 5G aí, ó. Um slot híbrido, então dá pra gente colocar dois chips ou um chip e um cartão de memória. Então isso é show de bola. Eu tenho que guardar esse negócio agora, porque depois eu não vou guardar, ele vai ficar jogado aqui em cima. Então, assim que acabou, assim que eu tiro da caixa, eu já guardo no meio do vídeo mesmo, no meio do vídeo. O editor fica tão feliz que eu faço essas coisas no meio do vídeo. Mas agora vamos às câmeras. Como eu falei, ele é um smartphone para ser um 5G barato. Então o que ele tem de bom aqui é o 5G, é um design legal, é um smartphone muito bom. Ele tem quatro câmeras, ele não tem nenhum super sensor, não. É o principal 48 megapixels. Mais um grande angular de 8, mais duas lentes de 5, modo retrato e lente macro. Não é aquela super quantidade de megapixels, mas é uma câmera boa. Vocês estão vendo as fotos aí que eu tirei com o Galaxy A42 e a frontal tem 20 megapixels. É claro, depois eu vou tirar mais e mais fotos para vocês verem, mas tá legal. Meu, diferenciado, hein? Diferenciado aqui. Você só encontra aqui, meu. Se inscreve aí. Se você não se inscreveu ainda, se inscreve e ativa o sininho que depois eu faço teste de câmera. O que vocês quiserem, eu trago com ele. Então comentem que eu trago também. Outra coisa, o processador disso aqui, que você galera fica assim: Poxa, o processador, como é que tá esse processador? O que, que é? Eu não tenho muitas informações. Depois eu vou instalar o aplicativo para ver realmente qual processador que é. Mas uh, tudo indica, né, pelo site, por todos os lugares, que é um Isaac 750G. É um meu, processador que você vai falar assim: O que, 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 que eu quero fazer aqui? Que eu vou fazer com tranquilidade, jogar, enfim, tudo com tranquilidade. Ele, eu chuto que ele venha o Brasil custando 3 mil reais. Depois pode ser que caia o preço. Comentem aí quanto você acha que vai custar esse smartphone quando vir para o Brasil. Comentem aí. Uh, vamos, ó, essa telinha aqui é maravilhosa. Olha, olha isso. Top demais. Uh, ele tem 6 GB de RAM, 128 de armazenamento. Ó, vamos lá ver no. Esse leitor digital aqui, acho que não sei se reconhecer o modelo direito, não. Mas tá, não quer desbloquear comigo, não. Vamos lá ver o armazenamento. Armazenamento. Nanana. É, 128 e 6 GB de memória RAM as câmeras como eu mostrei para vocês já ó, a gente tem aqui vários modos enfim tem esse modo aqui single take como é que faz cenas inteligente legal modo macro slow motion câmera lenta legal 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 tem aquele não tem aquele foco dinâmico para vídeo né pelo que eu estou vendo aqui não, não tem aqui tem a opção de desenhar mas foco para vídeo eu acho que não foco dinâmico só para foto que é que tem essa função que tem nas no, no, no S 20 Note enfim nas linhas Top de linha. Outra coisa, a bateria. A gente tem uma bateria de 5 per Não é nem uma super bateria gigantesca, mas uma bateria muito boa, meu. muito boa. Todos os smartphones têm 5 mAh para cima. Excelente. É um smartphone fino e bem bonito. Bom, é, é basicamente isso que eu tenho de informação sobre ele. Tela, top, super AMOLED. A gente não sabe o preço. Tudo depende do preço. Não adianta trazer um smartphone maravilhoso, super completo para vocês e se é uma fortuna, aí não dá, né, meu amigo? Aí não dá Aí a gente vai comprar nosso smartphone custo-benefício mesmo. Mas muito feliz de ter um 5G que seja mais barato em então, termos. Espero que esse 5G também tenha logo, que eu vejo falar muito de 5G, eu quero testar esse 5G ver tudo mesmo, hein? Porque parece que é bom o negócio. Então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de vídeos novos e é isso, meu, ó. Galaxy A42 em primeira mão para vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado do smartphone. Depois eu vou testar mais ele, trazer outros vídeos e tudo mais. Foi mais uma apresentação. Eu sei que às vezes. Meu, acabei de tirar o da caixa. É um celular que ninguém conhece, não tem muita informação ainda sobre ele, mas já está aqui com a gente. E tem muita gente que comenta assim: Ô oh, meu, não falou nada, como que eu sei se o fone de ouvido é bom? Ah, meu amigo. Meu amigo, o áudio a gente vai ver em outro vídeo. A gente tem que gravar mais vezes. Acabei de tirar da... Eu tô se conhecendo aqui. Eu tô conhecendo o meu celular aqui. Já vou falar tudo. Não, não. Primeiro eu vou criar uma intimidade aqui. Depois eu trago mais vídeo. Então se inscreve aí. E é isso aí, galera. Valeu!